tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender um clássico da música nordestina. O nome da música é Forró do Poeirão, música que ficou famosa com o grupo de forró Os Três do Nordeste. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar mais fácil na nossa aula. Ela está no tom de Mi menor, o ritmo dela é baião, e o primeiro acorde é o acorde de Mi menor, que a gente vai fazer desse jeito, ó, Si, Mi, Sol. Depois teremos o acorde de Si com a sétima, que será tocado dessa forma, Si, Ré sustenido, Fá sustenido, Lá. O próximo acorde é o acorde de Mi com a sétima, que será tocado dessa forma, ó, Si, Ré, Mi, Sol sustenido. E o último acorde que a gente vai ver nessa música é o acorde de Lá menor, que será tocado dessa forma, ó, Lá, Dó, Mi. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca os acordes dessa música aqui nos baixos. Lembrando, a música está no tom de Mi menor, o ritmo dela é baião. O ritmo de baião que a gente vai fazer aqui, ó, bem simples, ó, é um toque aqui, dois aqui, desse jeito. Eu estou tocando Mi, Mi menor. O primeiro acorde da música é o Mi menor, eu já tô aqui, mas como é que eu chego aqui? E venho aqui, ó, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi. Aqui é Mi e aqui é o acorde de Mi menor. E aí a gente vai tocar desse jeito. O próximo acorde é o acorde de Si com a sétima, que vai ser tocado dessa forma, Si, Si com a sétima. Depois teremos o Mi com a sétima, que está logo abaixo, Mi, Mi com a sétima. E por último teremos o acorde de Lá menor, que será tocado dessa forma, Lá, Lá menor. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí as notas, os dedos e os acordes do acompanhamento. Ela vai ficar desse jeito, ó, bem devagarzinho. Ela começa com o dedo aqui 4 no Dó. O solo é duas vezes. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos, na hora do solo, a gente vai tocar... A gente vai começar tocando Mi menor, Si com a sétima, Mi menor, Si com a sétima e Mi menor de novo. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho.
Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar, com acompanhamento aqui dos baixos. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz a música cantada com os acordes aqui do teclado, dos baixos, né? Eu vou cantar aqui bem devagarzinho, vou tocar no teclado, vou tocar nos baixos e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde, tá bom? Além disso, vou disponibilizar para vocês aí a cifra da música, que é a letra da música com os acordes, né, tocado exatamente em cima de cada palavra. Essa música, ela começa com Mi menor, né? Quem não quiser dançar, saia do meio do salão. Aí fica a sétima. Que a dança é hoje, é pra quem tem disposição. Mi menor. A mulherada tá na base. Aí Mi com a sétima. Na base da chinela, Lá menor. O suor tá na canela, Mi menor. Aí Si maior. Quero ver o poeirão, Mi menor. E aí, ó, a gente já vai pro refrão. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão, Mi menor. Levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão. Nesse refrão, pessoal, eu tô tocando apenas Mi menor e Si com a sétima, certo? E aí, ó, seguindo pro próximo verso, né? Ele vai vir tocando Mi menor. Quero ver minha morena que você tem, Si com a sétima. Quero ver a batidinha do seu coração, Mi menor. Quero ver você comigo, quero teu bem, Si com a sétima. Quero ver minha querida levantar o poeirão, Mi menor. E aí, ó, a gente vai pro refrão de novo. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão. Pessoal, terminou essa parte, que é o refrão final. A gente faz o solo da música que a gente aprendeu aqui na aula e canta a música todinha do começo, tá bom? É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta, mostra para os amigos, para a família, para os colegas que gostam de música nordestina, de forró, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil. Sanfona fácil. Quero ver minha morena, que é que você tem. Quero ver a batidinha do seu coração. Quero ver que você comigo, quero ter bem. Quero ver minha morena levantar o poeirão. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão. Quero ver o poeirão. Quero ver o poeirão. Quero ver o poeirão levantar. Quero ver o poeirão.